E aí, pessoal, esse é mais um vídeo do canal. Cara, isso daqui tá absurdo, tá ligado? Eu falei com vocês ontem que iria começar a corridinha do nosso queridíssimo Tempo Corrompido. Agora tá muito da hora, não tenho do que reclamar, tá ligado? Os prêmios, eu não tinha visto os prêmios ainda, provavelmente você já viu em algum outro canal, mas acabou que eu não vi. Então, foi uma surpresa os prêmios, gostei muito, muito, muito mesmo. Prêmios bons e, cara, tá fácil. Eu venho perdendo as corridas heróicas, já deve fazer umas 4 ou 5 delas. Então, no meu caso, tá bem fácil. Olhando aqui, você vai ganhar prêmios legais, tá ligado? Essências, bem maneiro. Vai ganhar coringas também. Esferas do dragão em si. Eu tenho ele 5 estrelas, então essas esferas já não servem tanto assim. Mas mesmo assim, ainda seria bem legal. Vai subir na quantidade que você vai ganhando e tal. Vai aumentando conforme você vai ganhando voltas. E, cara, aparentemente, você tem que ficar em primeiro pra poder ganhar. Não tem qualificação, não tem aquele negócio de chegue em tal volta e o dragão é seu, tá ligado? Garantido. Não, você não vai ter, você só ganha se você ficar em primeiro, aparentemente é isso. Segundo lugar é gemas e o terceiro também é gemas, só que uma quantidade menor. Então não temos o garantido e se você quiser o heróico, você vai ter que se esforçar. Cara, eu acho que não é ruim, não tá ruim você se esforçar nessa corrida heróica, até porque é um dragão legal, um dragão forte, é um dragão que eu posso afirmar pra vocês que ele é muito bom, muito bom. Um dos heróis que eu mais usei na minha conta e, além disso, o mais forte, aparentemente pelo meu perfil, que eu tenho. Não é um dragão ruim, você não vai se arrepender caso você esteja focando nele. Mas vamos lá, galera. Você sabe muito bem, né, como é que funciona a corrida heróica. Não é a primeira vez, eu tenho quase certeza. Eu não sei se você começou a jogar agora. Se você começou a jogar agora, não vai ser tão fácil. Não vai ser tão fácil. Mas vamos lá, vamos lá. Eu vou tentar fazer um completão do que você precisa saber pra corrida heróica, dando as melhores dicas e tudo mais. Lembrando, galera, o mapa vai estar na descrição, então caso você queira dar uma olhadinha no mapa, saber quais são as missões, ficar preparado, pré-preparado, acho que posso falar assim, ficar pré-preparado, você tem como dar uma olhada, tá ligado? Você tem como ver tudo isso. Então, let's go! Primeiramente, você vai... Comida, missão de comida é a mais simples e mais fácil, então vai ser a primeira que eu vou falar pra vocês. Você desce até o máximo, a sua fazenda toma, talvez, dependendo do seu nível, não tenha aqui de 20 milhões, mas você nunca coloca comida de muito tempo. Coloca de 30 segundos, coloca comida de 30 segundos em toda a fazenda e fica lupando. Você vai ficar pegando e tirando, até vir o tanto que você precisa, tá ligado? O tanto que você precisa de pontinhos. Muito fácil, tranquilo. Ouro, né? Ouro é você ter bastante habitat. Normalmente eu indico pra você fazer algo assim, sabe? Encher uma ilha de habitat de terrinha, botar duas terrinhas em cada habitat e botar eles no nível 15 ou 10 no máximo. Assim você, botando eles no nível 10, você vai concluir a missão de alimentar, porque a missão de alimentar, sempre escolha dragões de nível 1. Você não vai começar a alimentar o dragão nível 30 pro nível 40 pra completar uma missão da corrida heróica. Você vai gastar muita comida e você provavelmente não vai ter comida suficiente no final de tudo isso. Então, sempre escolha o dragão que tá no nível 1. Nível 1 ou nível 10 você gasta, sei lá, uns 5 mil de comida, não sei. Mas é muito pouco, e é bem sustentável. Então sempre escolha os menores níveis. Caso você tenha dragões já na sua conta, com níveis baixos, upa eles. Aproveita a corrida heróica pra upar eles. Se você não tiver, recomendo terrinha, que aí você já vai, faz outras missões. No caso, terrinha serve pra outras. A missão de ouro agora, né, a gente bateu. Teve só botar um monte de terrinha no monte de habitat de terra. Sempre pegue o ouro que tá assim. O ouro tem que estar completamente colorido, né? Tem que estar completamente pronto. Se ele tiver assim meio translúcido, igual está esse daqui, não pega, porque a chance de não vir item é muito grande. E além do que, você perde uma coleta que já tava quase ficando pronta, tá ligado? Então não pega. E alimentar, pegar ouro, você já bateu. Aqui no procriar, cara, procriar é bem simples. Coloca o dragão terra nível 4 de um lado, o dragão terra nível 4 do outro e bota pra fazer procriação. Ai, MT, mas não vai vir nunca isso. Cara, fica tranquilo. Fica tranquilo. Confia em mim. Confia em mim que você vai conseguir fazer a procriação. Você vai conseguir fazer a procriação. Vai demorar? Realmente, você tem que fazer umas 100 vezes pra pegar 10 itens. Mas é melhor você ficar fazendo isso do que você, sei lá, botar duas procriação de 15 horas e ter que demorar 5 dias pra fazer uma missão de 10 itens, tá ligado? Então a melhor forma, e além do que, também serve pra missão de chocar. Depois que você procriar, ele vai pra incubadora. Depois da incubadora, você coloca num habitat que esteja próximo, porque assim você quase não vai se mover sua ilha e vai ser bem rapidinho. Chocar é mais rápido ainda, porque você não precisa procriar e depois botar na incubadora pra depois chocar. Você pode simplesmente vir aqui,
ouro, obter ovo e pronto. Ficar fazendo isso até sei lá quando, tá ligado? Até você completar todas as suas missões. Então já batemos a missão de pegar comida, né? Recolher comida. A missão de alimentar, alimentando o dragão nível 1. A missão de ouro, enchendo os habitats de terrinha. E a missão de alimentar, né? Já passei pela de alimentar, tudo bem. Mas a de chocar, você já vai chocar agora, chocando terrinha. Bem simples, você fica chocando terrinha aqui, ó. Nem mexeu a ilha, tá ligado? Então é muito simples, muito tranquilo. Se você tiver com a incubadora vazia, melhor ainda, você coloca 6 dele. Quando você colocar o último, o primeiro tá pronto. Você vai chocar esse primeiro, vai botar ele no habitat, você vai vender, vai clicar pra comprar outro. Quando voltar, já tem o outro pronto. Então você vai ficar nesse looping que literalmente é infinito. Você nunca vai parar de ficar chocando, então os itens vão vir muito fácil. E também é de procriar, procriar terrinha com terrinha e é super tranquilo. Agora a gente chegou num momento um pouco delicado. Primeiro, a missão da Liga. A missão da Liga não tem como te ajudar tanto, porque ou você tem dragões que consigam vencer a liga, ou você vai ter que gemar, você vai ter que gastar gemas, comprando roletas, ou usando a roleta, guarda toda a sua roleta pra poder usar nesse momento, e também você pode clicar aqui em resetar. Pô, MT, tô na última batalha, tem um cara lá com 3 dragões nível 40, 5 estrelas, cheio de runa, e eu não consigo ganhar. Ok, clica em resetar, vai resetar a liga toda e você vai ter mais opções de poder ganhar outros jogadores. Outra coisa que eu recomendo também é, antes de você entrar na batalha, você desligar o seu Wi-Fi. Se você estiver no PC, você tira o cabo de rede do PC. Pronto, tirou o cabo de rede do PC, confirma que o PC está sem internet, entra na batalha, vê os dragões que estão do outro lado e vê se você tem ou não possibilidade de ganhar. Você pode até fazer a batalha, né, fechar a batalha, ganhou, liga a internet, fecha o jogo, né, liga a internet de novo, vai lá, faz a batalha e pronto, você vai ter ganho, você vai conseguir passar disso daí. Confirmou que ganha, quer dizer que você vai ganhar, então você pode ligar a internet. Ou se não, guardar o... a roletada, né? A roletada normalmente eu aconselho a gastar na liga, porque é um dos... Cara, é muito chato, de verdade. É um das missões mais chatas pra galera que é iniciante. Aqui, como eu falei pra vocês, alimentando dragões nível baixo, consegui meus pontinhos e consegui passar. Não consegui passar porque sempre falta um. Esse um daqui eu tenho que gemar. Então, cara, aqui, ó. Bota comidinha de 30 segundos. Ah, MT, mas vai demorar muito, mano. Vai por mim. Demora bem mais você colocar a comida de 7 horas. De verdade, demora bem mais. Cara, você tendo 10 fazendas, todas que você fizer... Ah, eu tenho 5 fazendas, MT. Bota aí 5 pra fazer. Recolhe as 5, bota as 5 pra produzir. Recolhe as 5, bota as 5 pra produzir. Uma hora ou outra você vai acabar a missão, cara. Você vai acabar a missão. Porque dá ponto. Isso daqui eu já faço... Sei lá, deve fazer uns 5 anos que eu faço isso daqui e sempre deu certo. Então não vai ser hoje que vai parar, fica tranquilo. E lá também tem uma missão que de tempos em tempos você tem que fazer. O jogo te dá 4, 5, 6 adversários e você vai lá, bata um, espera 15 minutos, 30, 40 minutos, 50 minutos ou até 1 hora e 20. Então essa missão daí, cara, você não tem muito o que fazer também. Se você tiver facilidade na liga, guarda toda a roleta que você tiver pra essa missão. Porque determinado tempo, determinado momento, vai chegar cara, vai ser muito complicado. Tipo, vai ser muito complicado pra você fazer todas essas missões. Então, roletando fica muito mais fácil. Se você conseguir fazer a primeira batalha, a segunda, eu tô num momento que eu não tenho tempo. Eu vou pra uma reunião, eu vou pra escola, eu tenho que jantar, eu tenho que lavar uma roupa. Perfeito. Você não precisa roletar, deixa só o tempo correr mesmo. Mas você viu que está ficando livre? Roleta. Roleta. Tipo, você fez 2 batalhas, faltam 4. Você tira 3 itens na roleta. Pra poder ganhar 3 itens. Faltou o último. Tá lá 3 gemas pra poder fechar o node. Fecha os nodes, cara. Fecha o node. Não economiza. Aqui termina a sessão. Se aqui tiver 3 gemas, você pode gastar. Dependendo da missão, obviamente. Se for coletar comida, não vale a pena. Se for coletar ouro, não vale a pena. Alimentar dragão, não vale a pena. Dependendo do pool também. O mapa vai estar na descrição. Então, você pode olhar todos os pools. Todas as travas que vai ter. Tem momentos que você não consegue mas pegar item e vai ficar 1, 2, 3 horas esperando até poder pegar de novo. Então, cara, saiba analisar bem se vale a pena ou não. Eu recomendo mais você gastar as gemas só nessas missões de tempo e também de liga, dependendo de quanto for pra poder reiniciar a sua liga. A minha liga pra reiniciar, pra poder jogar mais 3 rodadas, são 40 gemas. Então, eu tipo, preciso de mais um ponto, vou ter que esperar 6 horas. Gasto 40 gemas lá ou gasto aqui uma gema como tá aqui pra poder terminar a volta logo. Então, tipo,
raciocínio lógico. Então você não vai precisar ficar tão parado assim. E com isso, galera, a única coisa que você vai precisar é dedicação e tempo. Você tem todas as dicas na mão, todas as dicas que dão certo. Pronto, acabei de completar a missão aqui, já fui pra próxima coletar ouro de novo. Por isso que talvez eu recomendo você não usar o Speed Grid aqui, né? Você pegando tudo aqui, não, esse daqui. O Speed Grid, você vai acabar pegando todos os itens e vai precisar depois. Bem simples, já tô lupando aqui de novo, mais uma vez. Escolha um dragãozinho com pouco nível, alimento, não gasto quase nada de comida, completo uma missão e já vou pra próxima. Galera, é muito autossustentável você ganhar esse dragão. Lembrando, cara, o Tempo Corrompido é um dos melhores heróicos do jogo. Se não, um dos melhores dragões. Essa missão daqui que eu tô falando. Se uma hora vai precisar, vai ver que vai demorar muito, somando todas as horas, e eu acho melhor você roletar ou gastar até uma geminha com a roleta. Lembrando, talvez seja até melhor você gastar 20 gemas com a roleta, que possa te dar um itemzinho melhor do que você gastar gemas em si. Pensa bem, depende da sua sorte também. E é isso, galera. Eu vou ficando por aqui, eu espero de verdade que vocês consigam ganhar o dragão. O dragão é muito bom. E comenta aí embaixo em que volta que você tá, porque isso daí é bem importante pra gente saber. Quero ver qual de vocês tá na volta mais alta até o momento. E não vai falar que tá na volta 20 e pouco, não. Vem mentir, não. Eu sei quando é mentira. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Vejo vocês no próximo vídeo. E eu fui.